Olá, pessoal. Estamos aqui em mais um Saiu em Revista, que é um programa do mestrado profissional em promoção da saúde, que tem por objetivo divulgar conteúdo científico de qualidade para vocês que nos ouvem, né? E curtem as nossas publicações aí no YouTube. Hoje estamos aqui com uma convidada muito especial, que é a Mônica. A Mônica, ela é egressa da nossa casa, ela fez o mestrado profissional em promoção da saúde aqui no UNASP. Então, eu vou passar a palavra para a Mônica, para ela se apresentar um pouco, qual a formação dela, né, e fazer a apresentação dela. Bem-vinda, Mônica. Muito obrigada, Márcia. Agradeço de coração o convite. É sempre muito prazeroso estar com vocês e contribuindo, podendo contribuir com algumas iniciativas ou eventos, não é? Muito bom mesmo. Bom, meu nome é Mônica, eu sou psicóloga, graduada em psicologia clínica, também atuo na área de organizacional e em qualidade. Pela ISO 9000, e também, né, como a Márcia falou, fiz o mestrado em promoção da saúde e também sou especialista em psicologia do esporte. Trabalho atualmente em consultório particular e também aí fazendo pesquisa no Grupo Reis, que é sempre uma satisfação muito grande. Tá? E tem alguns trabalhos aí, a parte de negócios, né? E promoção da saúde mesmo. Que bom, Mônica, muito bom. É um prazer realmente, né, ter uma egressa do curso e a Mônica continua, né, participando, como ela falou, do grupo de pesquisa, o Grupo Reis, das professoras Gina e Dirce, né, um grupo bastante atuante numa área, assim, muito especial, né, Mônica? Uma área muito querida, Muito. eu diria, né? E tanto que É muito gratificante. A nossa conversa hoje vai ser, né, sobre um artigo que você participou, né, que só o título, nossa, ele já conquista todo mundo, né? Então, hoje a gente vai falar sobre um artigo que foi publicado e ele tem o título de Religiosidade, Disposição para Perdoar e Saúde de Universitários. Então, eu queria, Mônica, que você contasse um pouco para a gente. Qual foi o objetivo, né, desse trabalho que vocês realizaram? Então, o objetivo ele foi descrever o perfil de religiosidade, a disposição para perdoar e da saúde física e mental autorreferida por universitários, iniciantes e formandos também de dois cursos, cursos de enfermagem e psicologia do UNASP. Perfeito, muito bom. Então, vocês pesquisaram, né, os ingressantes e os concluintes, né, desses dois cursos. Então, Muito e bom. para complementar, foram 120 universitários estudados. Que maravilha, né, Mônica? Muito interessante. Eu queria que você, né, ajudasse aqui a gente a entender melhor qual que é a diferença entre a religiosidade e a espiritualidade. Quando nós falamos em. Opa, desculpa aqui, ó. Não tem problema. Estou com o alarme. A religiosidade, ela está muito mais ligada, associada a uma instituição religiosa, né? Seja qualquer denominação, enfim, evangélico, católico, tal. Enfim, a pessoa, ela vai, ela tem uma religião e ela frequenta uma instituição. Então, isso é religiosidade, segue as doutrinas daquela determinada religião, tá? E Entendi. crenças também. Então, essa é a religiosidade. A grande diferença da espiritualidade é que a espiritualidade eu busco. Então, a espiritualidade, ela desenvolve o meu lado muito existencial, muito da essência da fé, porque a espiritualidade ela está ligada à fé. A fé é um ser superior, né? Aquele que
que é o Criador, que é o Salvador, né, que é capaz, né, de um amor tão incondicional. Então, isso eu acredito, eu tenho fé e eu vou desenvolvendo a minha espiritualidade neste sentido de não de doutrinas, não de crenças, tá? Entendi. Mas de fé pura, né? Bacana, Mônica, né? Porque é algo que, né, nos interessa discutir, né? Eu imagino que muitas pessoas, né, acabam até colocando, né, num patamar de igualdade, né, uma coisa e a outra, né? E são coisas diferentes, como você bem colocou, né? Muito interessante. Muitas pessoas assim acreditam, né? E por ir a uma igreja, a uma instituição, ela já tem a espiritualidade desenvolvida. Isso pode ser? Pode, claro que pode. Porém, também Pode não conta comigo o outro acontecer. lado, pode não Não acontecer, né? acontecer. Eu estar dentro de uma igreja e ter característica de comportamento muito aquém, né, de que a espiritualidade prega ou proporciona, né? Sim, muito interessante mesmo, né? E aí eu queria que você contasse um pouco, né, para a gente dos resultados que vocês obtiveram nessa pesquisa, né? Afinal, foram 120, né, Mônica, universitários, né? Quais foram os principais resultados, né? Qual era a média de idade, né, desses jovens? E eu queria que você falasse um pouco disso que vocês encontraram, né, na pesquisa. É importante, não é, a gente caracterizar os participantes da pesquisa. Então, foram 120 universitários estudados, e a média de idade desses universitários foi 23 anos, bem Bem jovem, jovens, né? jovens, Jovens. não é? 88% desses jovens eram mulheres, tá? E a média, mais ou menos, de afiliação religiosa, ou seja, cada um tem a sua religião, então a média da religiosidade das pessoas eram de 16 anos. Puxa. Então, são jovens que já frequentavam, não é? Que já tinha uma religião bastante sólida, não é? Por 16 anos, quer dizer, a idade de 23 anos para 16 anos é curtíssimo, não é? E desses 120 universitários, 80% eram adventistas, Puxa. 15% evangélicos de uma maneira geral e 5% católicos, Puxa. né? Então, todos eles, então, professavam de uma Uma religião, né? religião bacana. E os foram também diz respeito ao perfil, então os formandos em psicologia, eles possuíam a maior média de anos filiados a uma religião, né? Então, assim, foi estudado dois cursos, de enfermagem e psicologia, e a Psicologia. psicologia, então, encontrou o maior número de pessoas afiliadas a uma religião, tá? Muito bacana. Agora, sim, um outro resultado também diz respeito à disposição para perdoar. Então, os estudos mostraram que não houve, assim, diferença entre os grupos iniciantes e formandos dos dois grupos, dos dois cursos, aliás, né? Então, ambos apresentaram a disposição para perdoar, Puxa. né? Então, não tem um que se tinha a disposição maior que o outro. Maior Todos do que o outro, né? foram bem semelhantes. E também um outro ponto é que mais de 50% dos universitários dos dois cursos e dos dois grupos, porque os grupos eram iniciantes e formandos, tá? Formados. Eles apresentaram um perfil religioso nas três dimensões pesquisada. Essas dimensões, ela diz respeito à religiosidade intrínseca, né? Então, assim, não, nas três dimensões, é a religiosidade organizacional, a religiosidade não organizacional, que é aquela que eu não vou a uma instituição propriamente dita, tá? E professo a minha fé, e também aquelas que são religiosidade intrínseca, né? Então, essas três dimensões foram pesquisadas.
Então, o que se achou, né, o que se mostrou nesse artigo, nessa pesquisa, é que 50% desses universitários, eles frequentavam cultos, assim, mais de uma vez na semana, praticavam a religiosidade individual, independente de ir a uma igreja ou uma instituição. Então, ele tinha aquelas práticas, é da oração, leitura da palavra, da Bíblia, ou leitura de outros livros devocionais, praticavam, né? Então, ou outros atos também, por exemplo, uma missão, né? Então, alguns também praticavam. E também um item dessa dimensão religiosidade é que esses 50%, eles sentiam, então eles falaram, né? Então, é uma pesquisa autorreferida, né? Que eles sentiam a presença de Deus ou do Espírito Santo em sua vida. E também eles eram orientados, são orientados, né? A maneira deles viverem é orientada pelas crenças religiosas, tá? E ele se orienta desta fé, dessas crenças, dessas doutrinas, em todos os aspectos da vida. Então, os resultados foram muito significativos, não É, é? significativos, né, Mônica? Porque um público jovem, né, que já tem essa, já professa, né, uma religião há bastante tempo, né, e realiza as práticas, né? Eu falo que uma das práticas, assim, que eu mais gosto é a oração, né? Eu acho que eu aprendi um pouco com a minha mãe e essa questão da oração, né? Então, eu realmente pratico isso muito, acho, até eu observei, né, na hora que vocês colocaram as informações, em frequência, né, 2 a 3 vezes por semana, tem acho que uma que é uma vez por mês, não é? Aí eu fiquei pensando, eu falei, mas já pensou, a pessoa faz a oração só uma vez por mês? Mas enfim, né, a pesquisa, ela, né, Pessoa deixa ela... levar pelo dia a dia. É. Então eu fico imaginando, né? E a pesquisa é bacana por conta disso, né? A gente é como pesquisador, a gente realmente tem que se isentar, né, das nossas opiniões. E é muito engraçado, né? E muito interessante a gente verificar, né, todas essas opiniões e a frequência, né, da questão da oração, da leitura da Bíblia, né? Enfim, muito interessante mesmo, né? E é interessante assim que nós, como pesquisadores, como você falou, precisamos nos isentar das nossas próprias crenças e, mais Sim, do que isso, de julgamentos e críticas. perfeito, perfeito, né, realmente, né, como pesquisador, né, e como cristãos, né, não cabe, né, a nós julgar ninguém, né, e é muito interessante a informação, o dado que vocês conseguiram, né, obter com esses alunos, né, é muito, muito interessante. E eu queria que você, Mônica, até porque você é psicóloga, né, eu queria que você falasse um pouco para a gente aqui no Saiu em Revista, que é esse programa do nosso mestrado, sobre o perdão. Que você falasse um pouco para a gente, né? O que que ele representa? Eu li um pouco, né, as definições no artigo, achei extremamente interessante. Eu queria que você falasse um pouco para a gente, ainda mais que você atende, né? Você é psicóloga clínica, você atende pessoas, né? Eu queria que você falasse um pouco aqui para a gente sobre o perdão. Pois é, o perdão, ele não vem pela palavra eu te perdoo, não, né? Muitas vezes a gente confunde também isso, né? Então eu te perdoo é como se já tivesse tudo ok, tudo em paz, tudo tranquilo. Então o perdão, ele vem muito lá de dentro, não é? Então esse a gente pode chamar, né, de espiritualidade. Eu vou só ler um trechinho aqui do artigo. A espiritualidade é baseada na fé de cada indivíduo. Então, o ser humano, ele busca conforto, paz, apoio emocional, amor, esperança, alegria,
e uma qualidade de vida melhor. Então, a espiritualidade é uma necessidade humana a ser suprida, independente da religião de cada pessoa, né? Então, quando existe a prática desta espiritualidade, existe também um desenvolver uma essência, como você falou, né? A oração. Então, na oração, nós encontramos paz. Por quê? Porque existe uma conexão Uma direta com conexão. esse ser superior, não é? Com Deus, e o Deus de infinito amor, de infinito poder. Então, quando a pessoa se empenha, né, em sentir a presença desse ser, que é uma pessoa, o Espírito Santo é uma pessoa. Então, a gente está falando da Trindade, né? Então, assim, o Espírito Santo faz parte, quando ele se empenha em sentir, em se relacionar com Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, ele encontra força e esperança para refazer talvez algumas partes da sua própria vida em relação a constrangimento, em relação a algo que foi feito para ele, ou ele fez para alguém. Então, o ato de perdoar é perdoar primeiro a si próprio por algo, por um ato cometido que não ele mesmo não gostou, e também perdoar o outro. Então, o perdão, são duas vias, né? Eu perdoo, mas eu preciso me perdoar, né? Então, o perdão, ele está ligado a Deus. Por quê? Porque acredita-se, né, que Deus, ele é divino e ele tem um poder e uma capacidade de compreensão, de misericórdia, de perdão tão grande que ele esquece todo o passado quando a pessoa se arrepende. Então, o perdão, ele também está atrelado ao arrependimento. Então, aquilo que eu fiz, que eu não achei legal, que não me orgulho, eu também posso refazer, eu posso buscar dentro da minha própria essência o bem, a bondade. E esse bem, essa bondade, essa sabedoria, ela está ligada no divino, né? Então, quanto mais eu desenvolvo a minha espiritualidade, mais capacidade de perdoar, ou de, vamos dizer que não capacidade, mas disposição para Disposição, perdoar, né? isso, para perdoar, eu vou ter. Então, eu vou desenvolvendo pouco a pouco essa disposição de perdoar. E o perdão, ele leva a gente para a saúde mental e, consequentemente, a saúde física, não é? Perfeito. E assim, vocês encontraram, né, Mônica, um percentual alto, né, entre esses jovens universitários de disposição para o perdão. O que que a literatura traz? A literatura traz dados maiores do que esses que vocês encontraram ou menores? Ah, então, olha, o que nós encontramos nesse sentido foram trabalhos que não traz a escala, porque assim, essa disposição para perdoar, ela foi realizada na escala do Léo. Então, assim, essa escala, ela traz a maneira, né, essa disposição, ela é mensurada, Mensurada, né? mensurada, tá? Então, assim, outros trabalhos, outros artigos que não utilizaram essa escala, mesma escala utilizada no, nessa pesquisa, ele não encontrou essa disposição para perdoar em universitários. Entendeu? Entendi. Então, esse trabalho, essa pesquisa, ele encontrou sim, tá? Tanto no grupo de iniciante como no grupo de formando, uma disposição para perdoar melhor no curso de psicologia. Então, no, os universitários do curso de psicologia, eles alcançaram melhores resultados em relação ao outro. Só que
Não muita diferença, não muito significativo, tá? Entendi. Então, creio que, assim, inferindo um pouquinho, né, que a questão de aprender, né, desenvolver essa espiritualidade até durante o curso de graduação pode ter levado estes alunos a aumentar essa disposição de perdoar. E sem falar que o curso, né, Mônica, de psicologia, ele estuda, né, o ser humano na sua dimensão mais completa, né? Então, talvez até esses alunos tenham um preparo, lógico, a espiritualidade, ela é a base disso, né? Ela é a base, né, para essa disposição de perdoar. Mas o fato, né, de repente, do curso, pela própria profissão, né, que você vai formar, você precisa estudar, né, muito mais esse ser humano, né? Então talvez isso também possa até, né, eu aqui inferindo também, possa até influenciar, né, nessa questão, que é muito interessante, né? E você falou uma coisa, né, Mônica, que eu acho que é muito importante, né? O perdão, ele não é da boca para fora, né? O perdão é algo aqui dentro, né? E você falou uma coisa extremamente importante, né? Você precisa realmente, né, ter essa conexão, né, com Deus, para que você possa, né, desenvolver esse perdão, né? É muito interessante mesmo a sua colocação. Você falou do curso de psicologia, então, esse curso, ele, durante toda a graduação, nós aprendemos, e muito, não é? Separar, né, aquilo que é meu, que é do outro. Só que eu só consigo ver o outro como um ser holístico quando eu consigo também me ver. Né, quando eu consigo trabalhar em mim as questões que não estão solucionadas, vamos dizer assim, que não estão resolvidas. Então, à medida que resolvido, então, antes da graduação, também temos que fazer terapia. Então, né, então assim, é uma soma. Para quê? Para que a gente se, vou usar o termo, se limpe, né, se despoje. Né, daquilo que é, vamos dizer, sombra, que não são atos assertivos, ou comportamentos, ou emoções, sentimentos. Então, a gente aprende a fazer a leitura de nós mesmos. E aí sim, né, quando eu me conheço, quando eu aprofundo o meu ser e chego mais próximo da essência, eu consigo olhar o outro. Quando então a minha espiritualidade desenvolvida por meio da palavra, por meio de uma divindade, que para mim é Deus, né? Mas cada um tem a sua. Então, quando todos esses fatores são baseados nesta fé, nessa espiritualidade, eu consigo ver o ser muito mais inteiro, Sem dúvida, holístico, sem mudo dúvida. completamente a minha visão. Então, pode ser sim que o curso de psicologia ajude muito ajudaram muito esses universitários a ter, né, a desenvolver mais disposição para perdoar. É muito bacana, sim. Eu queria, Mônica, que você falasse um pouco para a gente, né? Afinal, como eu estava falando com você antes da gente iniciar, aqui no nosso programa a gente tem várias pessoas, né, que acabam seguindo, né? Desde pessoas formadas, pessoas não formadas, pessoas que têm até interesse, né, no curso de mestrado aqui do UNASP. Eu queria que você falasse um pouco, né? O que que o curso de mestrado profissional em promoção da saúde do UNASP trouxe na sua vida pessoal e na sua vida profissional? Olha, Márcia, mudou completamente a minha vida. Primeiro lugar, mudou completamente a minha vida. Eu, às vezes, eu fico me
fico lembrando de mim quando eu comecei no mestrado e agora, quem eu sou, sabe? Então, eu falo assim, o curso de psicologia não é o suficiente? Não, nunca é o suficiente. A gente está desenvolvendo essa espiritualidade todo momento. E quando a gente tem a oportunidade, né, de fazer um curso de mestrado no NASP, a gente amplia, né? Então, tanto essa pesquisa, né, me mostrou que a espiritualidade pode influenciar positivamente no controle emocional e no bem-estar, né? Então, assim, isso foi, aconteceu nesses universitários e aconteceu na minha vida. Então, eu posso falar com todas as letras que a transformação da minha vida veio por meio de estudos, de pesquisas, de professores, não é? De orações. Então, o que eu aprendi no mestrado transformou completamente a minha vida, né? Então, após ter aprendido, né, com o processo do mestrado, eu pude perceber que me faltava esse, eu vou chamar de fio condutor, que eu chamei também quando na minha pesquisa. Então, assim, faltava extremamente esse fio condutor que era a espiritualidade. Então, eu aprendi a desenvolver o meu lado mais humano, Márcia. E assim eu pude ver o outro ser humano por meio dessa lente, né? Então, assim, que me fez entender que a espiritualidade, ela é inerente ao ser humano. Não existe ser humano sem a espiritualidade. O que acontece é, eu posso desenvolvê-la ou não. Ou não. Né? São escolhas, tá? Então, eu escolhi desenvolver à medida que eu ia aprendendo, à medida que eu ia pesquisando, né? Então, foi um despertar para mim, porque nós somos capazes de desenvolver o amor, a compaixão, o perdão, porque nós somos criaturas, né, de um ser superior, que eu chamo de Deus. Né? É verdade. E ele nos amou. Então, assim, eu amo o outro porque ele me amou primeiro. Eu perdoo o outro porque ele me perdoou primeiro. Perfeito. Entendeu? Então, eu entendo que eu cheguei até ele, mas fazendo o quê? A junção da espiritualidade aprendida, desenvolvida durante o mestrado, tá? Com a ciência, que já era a minha profissão, a psicologia. Então, foi por meio de todas as atividades propostas no curso, que foi um mestrado profissional, que eu pude transformar o sentido da minha vida, de verdade. Perfeito, perfeito, Mônica. Hoje eu fico imaginando, né, quando eu acho que é uma das coisas que a gente sempre tenta, né, criar, né, nos nossos alunos, é um pouco dessa crítica, né? Eu fico imaginando, né? Depois de fazer, né, de cursar o mestrado, eu fico imaginando, né? A gente ouve uma notícia e você já olha, né, com outro olhar para essa notícia, né? Qual será, né, o grau de confiança? Foi baseado numa pesquisa? A gente cria, né, Mônica, um crivo mesmo, né? Muito maior, né? Para qualquer tipo de informação, né, que a gente ouve, né, que a gente lê. Eu acho que isso é uma coisa bastante importante, né? Como você falou, né? A gente tem um curso de graduação, a gente aprende, desenvolve, mas parece que fica faltando, né, alguma coisa, né? E eu acho que o mestrado responde, né, bastante, né, essas outras coisas que a gente busca, né, tanto na nossa vida pessoal, quanto na nossa vida profissional, né. Sim, até porque, né, Márcia, o mestrado profissional, ele é baseado em doutrinas também, não é? E que mostra para a gente o quanto a espiritualidade faz parte do estilo de vida. Então, quando nós conseguimos adotar um estilo de vida diferenciado, isso já faz toda a diferença na nossa vida.
Sim, total. É porque assim, uma das nossas disciplinas fala, né, um pouco dessa questão, né, do estilo de vida, né, na promoção da saúde, né? Porque promover saúde, né, Mônica, é a gente partir daquilo que a gente tem nas mãos, junto com os outros, e construir propostas, né, que possam realmente o quê? Melhorar a saúde dos indivíduos, né? E não apenas prevenir doença, né? A promoção da saúde, ela alarga mais essa discussão, né? Para que a gente possa realmente fazer a diferença, né? Na vida do outro. E o nosso mestrado, por ser interdisciplinar, né, Mônica? Vários profissionais, vários olhares, né? O quanto isso engrandece, né? Nas nossas discussões, Muito, né? faz a gente pensar, refletir, Refletir, voltar né? atrás, sabe? Dar dois passos para frente e nossa, é muito show, é muito rico, É muito muito gratificante, né? gratificante. Muito bem, eu estou aqui finalizando mais um Saiu em Revista com a nossa egressa do curso de mestrado profissional em promoção da saúde, a Mônica, que fez aqui contribuições brilhantes a respeito desse artigo que foi publicado, que ela participou. Né, e quanto ao curso. E eu já convido a Mônica, né, para uma próxima entrevista, para que ela fale agora sobre o trabalho dela de mestrado, né, porque eu sei que ela tem outras contribuições para deixar aqui para a gente. Eu agradeço, Mônica, e vou encerrando aqui o nosso programa. Fale uma palavra final para a gente encerrar esse programa e deixar um recadinho aqui para todo mundo. Eu agradeço a todos, você, Márcia, o NASP, Grupo Reis, que eu não posso deixar de falar. E assim, a minha palavra é confiança, confiar, né? Primeiro em Deus, tá? E quando você fala da questão de ter um crivo, um olhar mais analítico, mais crítico, não é de julgamento, mas sim de aprimoramento. É verdade mesmo, né, Mônica? E é isso, então. Então, pessoal, já convido a todos para mais um Saiu em Revista, que ele deve acontecer em abril. Vamos falar também de um tema muito interessante, a ciência aí na atualidade, né, com tantas diferenças e divergências que nós temos. E é isso, agradeço imensamente a participação da Mônica e até a próxima. Muito Até a obrigada. próxima.